Fala, Manoara! Estou aqui no condomínio Porto Tarumã para trazer uma oportunidade para você. Olha esse lote residencial, mais de 1.200 metros quadrados. O imóvel está plano, já foi retirado as árvores, já subiu novamente aqui, mas é espinho, é mato ralo, é capim, então não vai dar trabalho para você fazer aí a sua planagem. O lote é plano, tá? Bem próximo do clube de lazer e pronto para você construir. Além de ser um terreno grande, o empreendimento conta com rampa de acesso para o rio. Ou seja, você pode guardar na sua garagem, na sua residência, a sua lancha de pequeno porte, os seus jet skis. Então você que pretende passear no rio, né, ter esse contato com a natureza, entre em contato conosco e venha adquirir este lote residencial que está disponível para negócio, está disponível para venda aqui na região do Tarumã. Olha a vista aérea esplendorosa. A área de lazer dispõe de quadra poliesportiva, salão de festa, piscina, churrasqueiras pronta para você usar, as margens do rio também. O empreendimento é diferenciado. E é isso, Manauara. Vem aqui, vamos conhecer alguns detalhes deste lote. Veja aqui que é espinho, é mato ralo. Bem aqui do ladinho, observe aqui o limite com o outro terreno. O proprietário chegou já até fazer a estrutura para o muro, tá? Eu tô vendo aqui a viga ou o ferro, o tecido, para fazer aí a caixaria e concretar. Então, provavelmente, a estrutura do muro já está pronta. Chega mais aqui perto. Olha aqui a direção do lote. É longe. Ó, é longe, é profundo. Ideal para você que pretende guardar bastante veículos, lanchas, jets. Dá para fazer um projeto aí magnífico. Você vai entrar em contato aí com o seu arquiteto. Manda esse vídeo para o seu arquiteto. Ele já vai bolar aí várias opções de planta de acordo com a sua necessidade. E logo aqui do lado, nós temos uma residência que também já está em obra. Tá? Então, atualmente, os níveis de obras aqui em Manaus aumentaram bastante. Então, aproveite esta oportunidade. Nós vamos dar uma passada aqui no lazer rapidamente e depois vamos lá na rampa de acesso, para você conhecer esse diferencial, que é a rampa de acesso exclusiva para este empreendimento. Então é isso, Manauara. Já aqui na área de lazer, nós temos o salão coberto, tá? Ele é aberto, foi reformado, tá pintado, provavelmente foi mudado esse piso também, tanto esse interno quanto o externo. E olha o legal aqui, ó, você traz seus filhos para ficar aqui nessa área e ficar olhando para a natureza, para essa água. Aqui do lado já é o Vivenda das Marinas. Nas altas, a água chega até aqui perto. Então enche, né, esse espaço. Ali em cima também tem um espaço de jogos, lá em cima. Aqui, a piscina. É uma piscina ampla, então você está de molho, olhando para o rio. Mais na frente, foi reformado aqui, tá? Aqui mais na frente nós temos as churrasqueiras, espaço gourmet, essa área toda pintada e espaço aqui de quadra, quadra poliesportiva, quadra, são duas quadras de areia, uma poli, que por sinal é ampla, pintada, tá toda no grau, esperando por sua equipe aí formar e fazer aquele futebol do ladinho do gourmet, né? Churrasco, futebol, piscina. E aí pega a lancha e vai dar um giro. Pô, show de bola. Vamos lá pra rampa, vamos ver se a gente consegue passar a rampa e conhecer esse detalhe aí muito importante. Thank you.
Então, você que gosta de exclusividade, olha essa rampa exclusiva aqui dentro do condomínio, tá? Então, a sua lancha de pequeno porte vai poder fazer esse acesso exclusivo lá na beira. Vamos descer um pouquinho aqui, é um pouco longe. Você tem a sua picape, tem seu jet, você vai adicionando aí e aí vai fazer esse embarque e desembarque. Tá querendo chover, mas eu acredito que vai dar tempo da gente concluir essa filmagem. Acelera aí. É isso aí, Manauara. Olha, já chegando aqui próximo. Aqui no Porto Tarumã, você tem essa exclusividade. Olha aí, pessoal. Fresquinho, ó. Show de bola. Esperando por você. Não perca essa oportunidade, entre em contato conosco e agende a sua visita. Lote disponível para negócio. Isso, Manauara. Para melhores informações, você acessa o nosso WhatsApp, que sempre passa aqui embaixo. Esse vídeo é um oferecimento da imobiliária Lacerda Imóveis. Aqui você compra, vende, aluga e financia o seu imóvel com segurança total. Não se esqueça de se inscrever. Nossas redes sociais, página do Instagram, aqui no canal do YouTube e no Facebook, Edmar Lacerda e Imobiliária Lacerda Imóveis.